Olá, tudo bem? O meu nome é Fernanda, eu sou extensionista da Imater e trabalho com turismo rural. Esse vídeo aqui é o terceiro e último de uma série de três vídeos que tratam de orientações para planejamento em turismo rural em face do cenário de crise 2020. Nesse último vídeo aqui, a gente vai falar sobre reformulação do produto turístico em relação a essa realidade em que nós estamos. Lembrando que esses materiais que vão ser projetados na tela podem ser acessados bastando para tanto que você copie o link disponível na descrição desse vídeo. Nos outros vídeos, nos anteriores, você também encontra esse link. Dentro dele existem materiais disponíveis gratuitamente produzidos pela Emater. A partir de agora, você acompanha na tela a minha narração em relação a essas orientações de reformulação de produtos turísticos. Bem, quando nós falamos em reformulação, reformatação do produto turístico, quer dizer que ele vai passar por uma série de transformações. Essas transformações passam por essas etapas, né? Essa pequena listinha que eu coloquei aí na tela, não tão pequena assim. Mas a gente vai ver cada um desses itens nas próximas lâminas, né? Então, nós vamos falar sobre a importância da identificação do público de trabalho, da nossa identidade, dos pontos de parada e de apoio do município, da sinalização. Nós vamos falar sobre a necessidade da adaptação dos atrativos e das atividades, da formação desse preço e de como fazer a comercialização. E, por fim, vamos falar da importância do teste ou do piloto e das adequações necessárias. A primeira etapa para reformular ou reformatar o produto turístico passa pela identificação do nosso público. E, a partir disso, é importante a gente fazer a seguinte pergunta: você trabalha para resolver os problemas de quem? Os seus ou os problemas do mercado, dos clientes ou dos turistas? Saber responder essa pergunta é muito importante, porque é a partir dela que a gente vai nortear o nosso trabalho. Mas antes de responder, é importante dizer o seguinte: para identificar o nosso público, a gente precisa pesquisar. E como que a gente pesquisa? Perguntando, lendo, estudando, analisando os concorrentes. Além disso, essa nossa identificação do público faz com que a gente reflita sobre a seguinte questão. Uma coisa é a nossa imagem, é a nossa marca, né? Todo mundo que trabalha com o público acaba estabelecendo uma marca, mesmo sem querer. E essa marca diz alguma coisa sobre nós. Então, se eu tenho uma rota voltada à saúde, à contemplação, à convivência com a família, seja lá qual for o tema que você produza no seu espaço, em que você recebe os turistas, você está projetando uma marca. As pessoas se identificam com ela por alguma razão e passam a consumir uma rota, um roteiro ou um espaço, um ponto de visitação, os seus produtos. Pois bem, por que eu estou dizendo isso? Porque a gente precisa conseguir separar a nossa marca, o nosso negócio, da nossa opinião pessoal. E eu sei que no turismo rural isso é um pouquinho mais complicado, porque muitas vezes o nosso local de trabalho é a nossa casa, a nossa família, a nossa equipe de trabalho, não é mesmo? Bom, mas ainda assim a gente precisa separar a nossa marca da nossa opinião pessoal. Então, isso aqui é uma dica muito importante. Separa a tua opinião, privada do teu argumento, ou seja, da tua vida pública. A nossa opinião é aquilo que a gente diz muitas vezes, até sem estudar muito sobre um determinado assunto. Todo mundo pode ter uma opinião qualquer sobre qualquer assunto. E o nosso argumento é aquilo que a gente usa na nossa vida pública. São os dados, são os fatos, são as informações concretas, né? Então, são os argumentos que a gente usa para o nosso trabalho no turismo rural. Então, se você trabalha com rede social, com contas de Instagram e Facebook, por exemplo, faça uma separação, crie páginas separadas. Uma para você manter contato com seus amigos, com seus parentes, enfim, e outra para o seu negócio, para você se comunicar com o que a gente chama de demanda, né, que são então os clientes. Então, antes de identificar o teu público,
Começa por aí. Se você ainda não fez isso, separa as suas redes de comunicação em rede privada e em rede pública. Bem, então agora voltando para a nossa pergunta. Lembra dela? Você trabalha para resolver os problemas de quem? Os seus ou os do mercado, dos clientes ou dos turistas? A opção correta é a número 2. Toda vez que a gente presta um serviço para alguém, para algum mercado. E este alguém, este mercado, tem um problema que precisa ser resolvido. E por problema a gente pode falar aqui necessidade ou desejo, né? Então, se alguém precisa se alimentar, o problema é a fome. Então, eu vou produzir alimento e vou colocar no mercado para ser consumido. Como consequência desse consumo, eu obtenho um lucro que aí sim vai resolver os meus problemas. Então, é algo cíclico que, claro, acaba voltando para a gente, né? A gente ganhando um pagamento consegue resolver alguns problemas. Mas toda vez que a gente vai desenvolver uma prestação de serviços, a gente tem que pensar no mercado. O que que o meu cliente gostaria? E é por isso que a identificação do público é tão importante. Não tem como a gente agradar todo mundo sempre ao mesmo tempo. Então a gente precisa de um funil. E esse funil ele é dado através daquela primeira dica que eu passei na lâmina anterior, da pesquisa. Eu preciso pesquisar, entender quem é o meu público, para a partir de então saber o que que ele está precisando. E eu posso escolher não atender um determinado público. Isso se chama segmentação de mercado. Aliás, isso é muito saudável. Se você acha que não consegue atender um perfil muito variável, não atenda. Comece com grupos pequenos, trabalhando só com família, trabalhando só com idosos ou só com crianças, só com casais, só com grupos que vêm estudar alguma coisa na sua propriedade. Então, os passos são esses. Para identificar o público, faça pesquisa e a partir de então entenda o que o seu público precisa. Bom, independente do teu tipo de público, é importante ter bem claro que o que a gente chama de intangível guia e vai guiar ainda durante muito tempo o comportamento e a motivação dos clientes. No lazer e no turismo, a gente trabalha muito com o intangível, que é a experiência, né? São as sensações, as vivências que as pessoas carregam consigo muito depois do consumo turístico. Então, quando alguém faz uma viagem, volta com as lembranças, com as sensações, com a vontade de retornar. Isso é um intangível. E o intangível, muitas vezes, é capaz de superar o tangível, que é aquilo que a gente pode enxergar, pode tocar, pode carregar. Bem, mas vamos lembrar que a gente está num cenário de crise, de pandemia. E agora parece que essa percepção tende a mudar. Então, a gente tem que saber fazer andar junto muito bem o intangível, que são as sensações, as emoções, as experiências do cliente, com o tangível, que é tudo aquilo que ele vai olhar e vai usar na experiência do turismo rural, que vai passar uma sensação de segurança e de higiene. Nesses exemplos a seguir, eu trago alguns indicadores assim do processo que a gente tem do mercado, né, em relação a essa resolução dos problemas do mercado, do cliente ou do turista. Eu vou começar com exemplos bem genéricos, que eu estou chamando aqui de exemplos aleatórios, né? Bom, então, eu tenho uma demanda, uma distribuição, um produto ou serviço e um feedback. Esse é o caminho básico que a gente percorre no mercado. Então, digamos que eu tenho uma demanda do tipo gestante. Eu não posso ofertar para essa gestante um produto do tipo vinho ou qualquer outra bebida alcoólica, porque o meu potencial de receber um feedback negativo, ou seja, de receber um feedback não, é muito alto. Então, eu vou perder tempo, dinheiro e uma possível futura cliente. Se eu tenho uma demanda do tipo criança, eu não vou ofertar para ela uma arma, porque eu vou receber um não, isso é inadequado. Se eu tenho um idoso, por exemplo, com baixa mobilidade, eu não posso ofertar para ele uma atividade de corrida que ele não vai conseguir fazer. Eu possivelmente vou receber um não como feedback. E se eu tenho, então, um vegetariano? Também não faz sentido eu oferecer, por exemplo, um churrasco para ele, né? Eu também vou receber o que a gente chama de feedback negativo, um não.
Então, esses são exemplos aleatórios que mostram que se a gente quer trabalhar com um determinado tipo de demanda, ou seja, de cliente, a gente precisa entender o que esse cliente quer consumir. Aqui, então, a gente tem um segundo conjunto de exemplos, agora puxando para a agricultura familiar. Então, tem muita gente que está vendo essa qualificação agora que trabalha com produtos agroalimentares. Então, o que é importante analisar aqui? O perfil do mercado para o qual eu quero vender. E hoje a gente sabe que também por conta da pandemia, esse consumo dos produtos da agricultura familiar através das televendas tem aumentado muito. Então, vamos pensar o seguinte: se eu tenho uma pessoa solteira, e hoje a gente sabe que não só no Rio Grande do Sul, mas vários estados do Brasil, tem muitas pessoas que moram sozinhas, né? Aumentou muito nas últimas décadas esse perfil de morador. Então, se eu tenho uma pessoa solteira, eu não posso ofertar para ela uma cesta pronta, principalmente uma cesta muito grande. Eu tenho um potencial muito alto de receber um feedback negativo, portanto, um não. Por quê? Porque essa é uma pessoa que tende a consumir menos e, além disso, ela tem preferência para poder escolher os seus produtos, ainda mais se ela não está podendo sair para ela mesma fazer essa escolha. Segundo exemplo, se eu tenho um casal urbano sem filhos, também não faz muito sentido ofertar uma cesta pronta para eles, porque daí eu tenho duas pessoas, ainda assim é uma família muito pequena, talvez sejam pessoas de hábitos alimentares diferentes, que não estão podendo sair para fazer suas compras, então o fator da escolha para elas é muito importante. Portanto, talvez uma cesta pronta para somente duas pessoas também não faça sentido. Se eu tenho um vegano, faz sentido eu ofertar para ele um kit de produtos da agricultura familiar com ovos? Não, ele vai me dar um feedback negativo também. Se eu tenho um vegetariano, também não faz sentido eu tentar vender para ele um kit com patê. Eu vou receber, da mesma forma, um feedback negativo. Então, mais uma vez, isso não quer dizer que você não possa vender para essas pessoas, mas quer dizer o seguinte: se você quer vender para um determinado tipo de cliente, você precisa entender o que é que ele quer consumir e como ele quer consumir. Agora sim, nós chegamos nos exemplos de turismo. Vamos lá. Então, eu tenho a demanda, a distribuição, produto ou serviço e o feedback. Esse é o caminho do mercado. Se eu tenho uma demanda do tipo famílias com crianças, e aí eu tenho uma propriedade sem brinquedos, sem espaço para essas crianças brincarem, eu provavelmente vou receber um não dessa família. Ela vai procurar um espaço que possa contemplar as suas crianças. Se eu tenho um casal sem filhos e eu tenho uma propriedade que não dá privacidade para esse casal, a possibilidade de eu receber um não também vai ser muito alta. Se eu tenho, por exemplo, pessoas que ganham até 3 salários mínimos, será que faz sentido eu ofertar uma diária de hospedagem a R$ 700? Acho que não, né? Eles não são, o perfil de consumidor que tem R$ 700 para gastar com esse tipo de consumo. Se eu tenho pessoas com doenças crônicas, será que no atual cenário, daqui a alguns meses, por exemplo, vai fazer sentido eu ficar ofertando espaços fechados com ventilação precária? Em face da pandemia, isso fica muito evidente, né, essa necessidade. Então, principalmente pessoas com doenças crônicas, possivelmente vão me dar um feedback negativo, vão me dizer que não, elas não querem consumir o meu produto ou o meu serviço turístico. Mas e como que eu sei, então, identificar esse público? Como que eu entendo o que ele quer consumir e como ele quer consumir? Basicamente, você precisa pesquisar e estudar. Eu vou colocar aqui, então, alguns exemplos e os prós e contras de cada um. Então, a gente tem ali ferramentas, prós e contras de cada uma delas. Na primeira ferramenta, você pode fazer uma pesquisa em formulário gratuito do Google Forms. Esse formulário ele pode ser enviado por e-mail, por WhatsApp, ele pode ser publicado nas suas redes sociais também. A vantagem é que os dados já vêm detalhados, já organizados e também em gráficos. E essa é uma maneira da gente manter sigilo das respostas. O contra é que você precisa ter um pouco mais de habilidade para criar e aplicar o questionário. Segunda ferramenta que eu listo aqui é enquete no Facebook ou no Instagram. Hoje já é possível fazer isso de uma maneira bem fácil. Como prós, eu trago aqui a facilidade de aplicação
E isso gera também o que a gente chama de engajamento. Uma pessoa vai convidando a outra e aí você também pode se tornar um pouquinho mais conhecido por mostrar publicamente seu interesse. Mas como contras, a gente tem as opiniões das pessoas expostas, e isso gera um pouco mais de comprometimento por parte delas, que talvez elas não estejam dispostas a ter esse tipo de comprometimento nesse momento. Por fim, eu trago aqui a última ferramenta, que é perguntar de maneira personalizada por WhatsApp ou por e-mail, ou no Telegram, ou alguma outra ferramenta que você use para se comunicar com as pessoas através de mensagens individuais. Qual que é a vantagem? Isso gera personalização de contato e mantém as opiniões em sigilo. O contra é que é muito mais trabalhoso, demanda mais tempo de aplicação e a compilação dos dados, ou seja, juntar todos esses dados, agrupar e entender, é um pouquinho mais demorada também. Bem, é importante identificar o público porque é a partir daí que a gente consegue gerar o que se chama de fidelização. Toda vez que a gente consegue prestar serviço com qualidade, visando a satisfação do cliente, ele se torna potencialmente fiel a nós. E existe algumas dimensões genéricas que a gente chama de qualidade de prestação de serviços que precisam estar presentes durante a execução desse serviço de forma a originar a satisfação dos clientes. Essa satisfação, então, que vai gerar a fidelização. Parece um pouquinho complexo, mas é algo que todo mundo pode fazer de alguma forma, que a gente vai ver agora a partir dessa lâmina. Eu sei que parece muita coisa, mas eu tenho certeza que alguma empresa já fez isso contigo ou que tu mesmo já aplicou alguma dimensão dessas em algum cliente. Então vamos lá. As cinco dimensões genéricas da qualidade de serviços. A primeira delas é a reabilitação. Quer dizer, a capacidade de fornecer o serviço prometido tal qual ele precisa ser entregue e, se acontecer algum problema, restabelecer o serviço e fazer um fechamento que seja vantajoso para o cliente, o que a gente chama de desfecho positivo. Bom, então, dando um exemplo de reabilitação: se você promete que vai servir um café colonial com 20 itens ou com 50 itens, seja lá o número que for, quando o cliente vai consumir, tem que ter exatamente esse número de itens. Se acontecer algum problema, você precisa restaurar o serviço. Ou você providencia o número de itens faltante, ou você faz um desfecho que gere algum sentimento positivo. Dê um brinde para o cliente, dê um desconto na hora do pagamento, enfim. Isso é reabilitação. O segundo passo é a reação, quer dizer, disponibilidade para ajudar os clientes a prestar um atendimento rápido, mas com presteza, com educação. Então, sempre que alguém pedir alguma coisa durante a tua prestação de serviço, seja rápido, mas, ao mesmo tempo, sempre muito educado e atencioso. Isso é a reação. A terceira dimensão genérica é a segurança. A segurança que tem a ver com prestar informações de qualidade, que transmitam confiança ao teu cliente. Então, se você não sabe de alguma coisa que alguém perguntou, não tem problema dizer que não sabe. Vá lá, se informe e retorne com a informação. O que não pode é dar informação incorreta. A quarta dimensão genérica é a empatia, mas empatia aqui não quer dizer se colocar no lugar do outro. Empatia aqui quer dizer fazer um atendimento personalizado. Ou seja, a gente pode fazer isso como? Mandando uma mensagem usando o nome da pessoa, registrar os dados de preferência de consumo dela e quando ela chega na nossa propriedade, a gente já sabe como ela quer ser atendida. Fazer uma fichinha com esses dados para a gente não repetir erros, ofertar coisas que deixem ela feliz. Depois que ela foi na nossa propriedade e chegou em casa, que tal mandar uma mensagem perguntando se ela chegou bem, como que ela está de saúde, se ela gostaria que vocês melhorassem alguma coisa na prestação de serviços. Isso é empatia. Em quinto lugar, então, a gente tem a última dimensão genérica, que é a tangibilidade. Ela diz respeito à aparência física do local que vocês ofertam para os turistas, os equipamentos, mas isso também engloba funcionários, ou seja, a apresentação das pessoas, os uniformes e também os materiais de comunicação. Então, tudo aquilo que o cliente pode ver, tocar, segurar ou levar consigo e fazer uso, está aqui nessa dimensão da tangibilidade. Isso quer dizer que os espaços sempre precisam estar limpos, organizados, bem identificados.
que a apresentação dos nossos uniformes precisa passar limpeza, higiene, assim como os funcionários, ou seja, a nossa equipe de trabalho. Bem, depois que a gente já entendeu quem que é o nosso cliente, qual é o perfil dele, o que ele precisa, a gente tem que modelar a nossa identidade relacionada ao contexto atual. Lembrando, então, nós estamos num cenário de crise, de pandemia, e é óbvio que a gente tem que adequar os nossos serviços, os nossos produtos e as nossas instalações para aquilo que o mercado pede. Então, aqui eu trago o um exemplo urbano, mas que pode ser aplicado para o meio rural. Ele é de um hostel em Porto Alegre, capital do Rio Grande do Sul, e eles pegaram já a identidade usual, já conhecida no mercado, e juntaram com os temas de saúde, higiene e acolhida. E adaptaram então essa comunicação informando que eles estão abertos a atender necessidades do perfil da sua demanda. O que que isso quer dizer? Então, lembrando que é um hostel, é uma forma de se hospedar a baixo custo em ambientes coletivos de pernoite, né? Então, no mesmo quarto eu posso ter várias camas e várias pessoas ao mesmo tempo dormindo ali comigo. Então, eu estou compartilhando um espaço de hospedagem. Óbvio que agora, durante a pandemia, isso não é possível. Então, o que que esse hostel fez? Mudou as suas formas de acolher os clientes, informou isso, postou nas suas redes sociais, avisando que não havia mais disponibilidade de acomodações coletivas, visando higiene, saúde, mas mantendo o mesmo perfil de bem receber que esse hostel sempre teve. Então, eles mantiveram também a hospedagem a baixo custo, eles não subiram o preço, porque senão sairia do perfil do mercado, que eles já estão acostumados a trabalhar, e mudaram o formato de hospedagem. Então, é possível a gente manter a nossa identidade adaptando as nossas instalações, os produtos, os serviços, àquilo que a nossa demanda pede e ao que o cenário atual pede também. E se eu estou preparado, é importante que o meu município também esteja preparado. Ele vai ter pontos de parada ou informação para as pessoas? Eu tenho nesse município apoio municipal para que sejam repassadas informações seguras aos turistas? Existe um material padronizado do município nas propriedades que receberão os clientes? O município está fazendo qualificações ou repassando orientações aos trabalhadores? Essa é uma pequena listinha que eu deixo aqui como um tipo de checklist para que você reflita a partir da sua realidade. E se no seu município um desses itens não está pronto, eu sugiro que você não retome os atendimentos presenciais e demande à administração municipal esse tipo de apoio. Se você já entendeu quem é o seu cliente, quais são as necessidades dele, se você manteve a sua identidade, mas adaptou ela as atuais necessidades do mercado, dos seus clientes, se o seu município também se preparou, agora então a gente reflete sobre as questões de reformatação do seu produto turístico mesmo, da sua propriedade. Vamos falar agora sobre sinalização interna e externa. É importante o seguinte: antes do cliente chegar, ele precisa receber uma mensagem orientadora, contendo informações de como ele deve se comportar no seu município e na sua propriedade. A informação antecipada é fundamental. Nós precisamos informar os nossos clientes, educá-los, né, e dizer como eles devem ou não se comportar. Na entrada, é necessário ter uma placa orientadora dizendo dias e horários de funcionamento, capacidade máxima simultânea de usuários e os contatos da sua propriedade. Nas áreas internas da sua propriedade, é preciso ter o que a gente chama de placas restritivas de uso dos espaços. Ou seja, se algum espaço não é mais permitido para que o cliente faça uso, ele precisa ser informado formalmente através de placas. É necessário também ter placas ou cartazes orientadores sobre procedimentos de higiene. Esse material, que está um pouquinho pequeno na tua tela, em azul e branco, ele é um material feito pela Emater que está disponível nesse link na descrição desse vídeo aqui. Ele é um compilado de orientações gerais ao turista que consome o meio rural. Você pode baixar esse material e enviar para o seu cliente
por e-mail, WhatsApp, Messenger, Telegram, enfim. A maneira como você achar mais pertinente, você pode usar para remeter essas orientações gerais para o seu consumidor. Agora, em relação à adaptação de atrativos e atividades. Do ponto de vista da segurança, você precisa refletir se é seguro para toda a sua equipe fazer atendimentos turísticos. Mas tem que ser seguro para todos os que formam tanto a sua equipe como a sua demanda. Então, digamos que você está acostumado a atender famílias. Será que esse é um bom momento para que você atenda a família sem restrição de idade? Ou será que não seria mais pertinente você restringir e não atender idosos nesse momento de pandemia, já que eles são um grupo de risco? Primeiro, você também precisa tentar se a sua propriedade está de acordo com leis e normas vigentes, se ela dispõe de sinalização orientadora ou de advertência. E eu sempre indico que você faça uso de um termo de responsabilidade de risco. Independente de cenário de pandemia ou não, o turismo no meio rural, ele oferece alguns riscos aos consumidores. E é sempre importante ter esse termo de responsabilidade de risco assinado por quem te visita. A gente tem um modelo aqui na Imater do Rio Grande do Sul. Se você quiser acessar esse modelo, é só pedir para o seu escritório municipal mais próximo. Esse outro material em azul e branco que está no cantinho da tela, ele traz orientações ao trabalhador do turismo rural. A gente se preocupou em montar um material orientador para você também, que presta serviço de turismo rural. E ele também está disponível nesse link que está na descrição deste vídeo. Em relação à adaptação do ponto de vista da saúde, na entrada do ponto visitado já devem ser tomados procedimentos de higiene e verificação de temperatura, tanto para trabalhadores como para visitantes. Já devem estar disponíveis todos os materiais de higiene individual: máscara, álcool em gel, pia com água corrente, sabão, lixeira com tampa e papel. Outra coisa também que é possível fazer, caso a sua propriedade tenha pequenas trilhas de caminhada, você pode preparar áudios para que os visitantes possam fazer roteiros autoguiados dentro da tua propriedade. Você pode passar esses áudios por algum aplicativo de mensagem do seu celular. Então, o turista pode fazer sozinho essas caminhadas, mas sem perder a tua explicação. Quanto à sanitização, busque materiais orientadores de fontes confiáveis. Aqui eu indico os materiais que têm sido publicados pela Anvisa, pela Abralimp, que faz uma boa explanação de como a gente trabalhar com higiene nos espaços. A Abrazel, que é mais voltada ao setor de alimentação, ela pensa um pouco mais no setor urbano da alimentação, mas várias das indicações da Abrazel também servem para os espaços rurais. E a gente tem também alguns materiais feitos pela Emater. Mas atenção, higiene não quer dizer aumento da geração de rejeitos. Para ter algum produto bem embalado, bem entregue para o consumidor, isso não quer dizer que você vai precisar colocar diversas embalagens uma dentro da outra. Isso não é nada sustentável e não faz com que a gente mate o vírus. Esses três materiais que estão na tela, eles foram feitos pela Emater, direcionados ao quesito de sanitização, de higiene, tanto da equipe de trabalho como dos ambientes e dos alimentos. Eles estão disponíveis também nesse link que está na descrição deste vídeo. Agora a gente fala um pouquinho sobre a adaptação de atrativos e atividades a partir dos selos. Você já deve ter ouvido falar que surgirão alguns selos voltados especificamente ao turismo. Existe um selo internacional da Safe Travels, mas a gente só consegue acessar, entender e conseguir esse selo para a nossa propriedade, para o nosso produto turístico, serviço, se a gente entende inglês. Ele não tem tradução para o português e ele também não tem fiscalização. Em relação ao selo nacional, foi lançado recentemente pelo Ministério do Turismo um selo que chama Turismo Responsável. Esse selo também não tem fiscalização. A avaliação dos clientes, que é feita de maneira virtual, ou seja, através de postagem, de comentários e de classificações, é que garante ou não que o teu produto ou serviço vai ser bem colocado no site do Ministério do Turismo e, portanto, vai ser bem recomendado.
E a gente tem em alguns municípios também, alguns selos que são voltados não só ao turismo, né, mas a boas práticas em geral de consumo e prestação de serviços. A vantagem é que eles têm fiscalização, monitoramento e acompanhamento mais próximo. E eles têm também adaptações à realidade local. Bom, aqui fica um parênteses. Em relação ao selo nacional feito pelo Ministério do Turismo, ele só pode ser acessado através de um cadastro feito num sistema nacional, o Cadastur. Só que para turismo rural, ele fica um pouco inviável. Por quê? Porque o Cadastur pressupõe um CNPJ. E a gente sabe que no turismo rural, nem todas as famílias têm a possibilidade de abrir um CNPJ por várias razões, que não vale aqui comentar, mas o fato é esse. O turismo rural, ele ficou um pouco prejudicado na aquisição desses selos. E já houve demanda de vários estados do Brasil para que o Ministério do Turismo se sensibilize especificamente para esse segmento de turismo. Mas o que parece é os pedidos ainda estão em análise, então a gente ainda não tem novidades em relação a isso para o turismo rural. Bem, mas e para que que serve um selo? Será que eu preciso? Será que é vantajoso? Bom, o selo em si, ele não é um termo técnico, ele costuma ser empregado para cobrir vários instrumentos existentes no mercado que usam um símbolo, então esse selo, para significar que quem o ostenta tem alguma característica ou um aspecto específico, considerado então relevante. O selo se refere a uma distinção no mercado, ou seja, eu sou diferente no mercado por causa de algo que eu adquiri, algo que eu sigo, algo que eu sustento. Em linhas gerais, os selos são instrumentos de comunicação entre uma empresa, pública ou privada, e o mercado. Eles focam, portanto, a comunicação com os clientes. Os selos mais comuns, e outros mecanismos de distinção no mercado têm como foco a qualidade, a segurança, o meio ambiente ou aspectos sociais. A existência de um selo com reconhecimento oficial constitui-se também no instrumento de comunicação entre o governo e o mercado, como um instrumento de política pública. Então, o selo, ele vai sempre falar alguma coisa sobre o teu produto ou serviço para o mercado. Então, você tem que analisar se o seu mercado, se o seu cliente é influenciado por um selo ou não, se não vale a pena, se para esse teu tipo de cliente não faz diferença que você tenha um selo ou não. Agora, em relação à adaptação de atrativos e atividades na estrutura básica interna. Em relação à alimentação, se for indispensável a oferta de alimentos em sua propriedade, faça uso de espaços amplos, arejados, com capacidade reduzida e com alimentos cuja procedência você de fato tem controle e informação precisa. Não faça buffet. Não monte aquelas mesas. Eu sei que no turismo rural, um dos grandes atrativos, né, quando tem alimentação inclusa, é a montagem da mesa, que geralmente fica linda com os produtos que a gente tem no meio rural. Mas esse, infelizmente, não é um momento viável para esse tipo de oferta. Deixe somente uma ou duas pessoas encarregadas de servir os clientes, com o que a gente chama de empratamento, né, servir pratos prontos para as pessoas. E faça uso, além da máscara e do álcool em gel, do que a gente chama de face shield, né? Então, quem vai trabalhar com alimentação para garantir de fato a higiene, principalmente nesse momento, faça uso desse material que cobre todo o rosto com uma espécie de plástico mais rígido. Ainda sobre alimentação, em caso de propriedades que tenham hospedagem, deixe os alimentos na porta dos quartos e em mesas auxiliares dos hóspedes, ao invés de servir nos ambientes comuns. Nessa imagem, a gente tem outro exemplo do sítio Buraco Fundo de Vale Verde, em que a gente vê um kit, então, que vai ser servido para os hóspedes. Tudo embalado, individualizado e não vai ter a convivência, infelizmente, nesse momento, do que a gente chama de comensalidade, né? Que a gente indica tanto, o poder sentar com as pessoas, desfrutar do alimento junto. Esse não é o momento para isso, esse é o momento da gente investir em deixar kits de alimentação para os nossos hóspedes. De uma maneira geral, quando se fala de alimentação, sempre prefira o pague leve, ou seja, a pessoa paga e leva o alimento para consumir na sua casa, não fica consumindo na sua propriedade. Avalie os custos de embalagem em relação ao preço final, não esqueça de adicionar
esse preço de embalagem, mas também não inflacione muito, de forma que o cliente não queira comprar. E aí vem algo que eu falei no primeiro vídeo, a importância do trabalho em rede. Se você está dentro de uma rota, de um roteiro turístico, ou se está no município em que vários outros pontos vendem alimentação, quem sabe não fazer uma compra coletiva de embalagens? Isso vai fazer com que o preço caia muito e assim você não inflaciona o preço final para o cliente. Nessa imagem, eu achei bacana trazer para vocês um recadinho que eu recebi de uma das teleentregas. Tá escrito: logo tudo isso vai passar e estaremos todos juntos novamente. Esse é o tipo de coisa que não gera muito gasto de tempo, nem de dinheiro, enfim, nada especial. Mas isso gera o que a gente chama de fidelização. O cliente se sente acolhido porque você personalizou a embalagem para ele, lembrou de fazer um atendimento um pouco mais carinhoso para ele, e aí você gera uma tendência maior para que ele se torne um cliente fiel a você. Logo abaixo, eu fiz questão de recortar tal qual está no site uma mensagem da Organização Pan-Americana de Saúde, integrante da OMS. Você pode acessar a página da íntegra através desse link disponível aqui nessa lâmina. Tem ali uma série de perguntas e respostas na página e eu achei pertinente trazer essa pergunta. É seguro receber um pacote de qualquer área em que COVID-19 tenha sido notificada? E a resposta é sim. É muito improvável que alguém se contamine através de embalagens. Veja bem, não é impossível, mas é improvável, né? Porque o período em que o vírus fica ali, nas embalagens, ele é relativamente mais baixo. Retomando o que eu já falei em outros momentos, do vídeo anterior, quando a gente está preparando uma embalagem, não quer dizer desperdiçar, não quer dizer gerar mais lixo. Então, lembrando, você pode fazer sua embalagem, você pode personalizar para o cliente, ele não precisa ter medo de consumir isso, vai ser muito mais seguro ele levar para casa, fazer higienização, consumir em casa e ainda assim você garante a venda do seu produto agroalimentar. Agora, sobre alimentação relacionada aos ambientes, essa é uma imagem que foi selecionada da publicação chamada Eu País. Vocês podem acessar na íntegra, copiando esse endereço e colando no seu navegador. É uma reportagem muito interessante que ela se voltou muito mais para os espaços urbanos, mas que a gente consegue extrair algumas recomendações também para os espaços rurais. Então, aqui eu peguei uma parte da reportagem que fala sobre ambientes de alimentação. Quais são as recomendações gerais, então? Evitar sempre o uso de ar-condicionado, sempre que possível, colocar mesas em espaços externos, deixar o ambiente arejado, com janelas abertas, reduzir a capacidade de uso, aumentar o espaçamento entre as mesas e deixar poucas pessoas simultaneamente numa mesma mesa e com um distanciamento de 2 a 3 metros. Sobre a infraestrutura básica interna, de uma maneira geral, é preciso repensar as formas de ventilação dos nossos ambientes. Principalmente em estados que são mais frios, como que a gente pensa essa ventilação sem incomodar os clientes? Aí tem um exemplo das diferentes trajetórias dessa ventilação em espaços fechados. Esse e mais exemplos podem ser conferidos nesse link. Então, você está percebendo que ao longo dessas exposições eu vou trazendo alguns materiais de fora, alguns outros itens que não necessariamente foram pensados e produzidos pela Emater e que não necessariamente foram pensados e produzidos para o meio rural, mas que podem sim ser verificados. Então, se você vai pensar no quesito reformatação do produto turístico, é muito importante pensar também nas questões de ambientação, infraestrutura básica interna, e como que a gente vai proporcionar um bem receber, um acolhimento, mas ainda assim com boas possibilidades de saúde dentro desses espaços. Bem, mas nós vimos aqui agora, até então, uma série de recomendações de reformatação de produto turístico, certo? E tudo isso tem um custo, né? E ainda mais nesse cenário em que todos nós estamos na crise, a gente precisa cobrar, mas o cliente também não pode pagar muito mais, porque ele também está passando por dificuldades. Então a pergunta é:
Posso, devo aumentar o preço? Bom, somente se a sua demanda for formada por um perfil que possa pagar por esse aumento. E é por isso que a gente falou tanto aqui nesse vídeo de hoje sobre o entendimento de quem é o nosso cliente. Você só pode ou deve aumentar o preço também se você conseguir diluir o seu investimento em meses distintos. Ou seja, não tente tirar o prejuízo já nas primeiras recepções. Retome a atividade, mas planeje essa atividade. Ou seja, se eu vou investir um montante X agora, nesse mês, ou estou investindo desde o mês passado, ou seja, eu tenho aí 2 meses de investimento, eu não posso tentar tirar já no meu primeiro mês de retomada de atividade todo esse investimento, porque daí os clientes vão achar que o meu produto está inflacionado e vão consumir de outra pessoa. Então, dilua esses investimentos ao longo de um determinado número de meses, para que assim você não espante o cliente. A princípio, a operação não vai cobrir os seus investimentos, pode ter certeza disso. Você vai precisar de um tempo de adaptação para poder equilibrar suas finanças, para só depois então voltar a ter lucro. Ainda sobre a formação do preço e a comercialização. Aqui tem algumas perguntas e respostas ou caminhos possíveis, né? Então, se você trabalha com rota ou roteiro em grupo, comecem a fazer compras e contratações coletivas, né? Então, se vocês precisam de alguém na área de publicidade e propaganda para ajudar a comunicar melhor o produto de vocês, contratem na coletividade. Precisam comprar embalagens, façam compras coletivas e por aí vai. Vai contratar alguém para fazer a gestão ou para ser consultor? Pesquise o portfólio e converse com clientes anteriores. O que quer dizer pesquisar o portfólio? Pesquisar uma espécie de currículo dessa pessoa, o que ela já fez, pede para ela mostrar trabalhos anteriores e converse então com os clientes anteriores dessa pessoa. Precisa trabalhar com promoção? Use ferramentas gratuitas disponíveis. Hoje em dia, para criar site, tem várias plataformas em que é possível montar essa estrutura gratuitamente. O próprio Facebook tem uma parte que é só para negócios, o Instagram também. Dá para a gente combinar pagamentos por WhatsApp, não dá para receber, mas dá para combinar, dá para fazer os acertos por ali. E ache também alguns editores gratuitos de audiovisual. Se você tem um vídeo, um áudio, alguma coisa assim para produzir, tem vários aplicativos disponíveis que são de fácil uso e você pode usar ou no próprio celular ou no seu computador. Quanto à venda por redes sociais, eu sugiro que você foque numa rede social mais fácil para você e onde você já tem um número maior de alcance, né? Não adianta a gente sair por aí querendo dominar todos os instrumentos, todas as redes sociais, todos os aplicativos, porque se a gente não tem foco, a gente desperdiça muita energia em várias coisas, né? Então, eu sugiro que você pegue aí um ou dois espaços virtuais com os quais você já tem mais interação, já tem mais pessoas ali, já sabe lidar melhor, sabe como manusear, como mexer. Foca, então, em um ou dois canais. Poste conteúdo que gere dívida de gratidão. Você vai lá no caso do hostel do Uruguai. Aquilo é gerar uma dívida de gratidão, né? Como forma de aproximar os seus clientes de você. Seja ágil e eficaz no atendimento. Então, se alguém manda uma mensagem para você, responda rápido, não deixe a pessoa esperando, né? Porque quando a gente deixa o consumidor esperando, isso já é uma mensagem para ele. Não responder, responder mal, responder sem rapidez, já é uma escolha da nossa forma de trabalho. Então, o consumidor já sabe como a gente tende a atendê-lo, né? Então, se você vai se propor a atender virtualmente, respondendo mensagens, seja rápido. Use o depoimento de pessoas, porque esses depoimentos engajam mais outras pessoas. Então, sempre que possível, tenha vídeos, textos curtos postados nas suas redes sociais que sejam de seus clientes, de pessoas que falem bem de você, para fortalecer o boca a boca. Os vídeos sempre engajam mais, né? Entre texto, imagem estática e vídeo, sempre prefira vídeos curtos.
Estabeleça facilidade no processo de compra e reserva, não imponha muitos passos, muitos processos, muita burocracia. Tente simplificar ao máximo para o consumidor esse processo e sempre deixe as condições de consumo muito claras, com todos os itens desde o início, dê todas as informações antes que a compra aconteça. Bem, especificamente em relação ao WhatsApp, no mês de junho ele teria uma nova função no Brasil, que seria a venda direta. Seria possível fazer a venda ali, de fato, a transação comercial através do aplicativo. Mas no dia 23 de junho, o Banco Central, então, interveio e não é mais possível ter esse serviço aqui no Brasil. Ainda assim, eu deixo essa postagem, que ela é de uma página no Instagram, que está ali embaixo o nome, se vocês quiserem seguir. Tem dicas fáceis de entender, todos os dias tem um conteúdo novo, especificamente sobre o WhatsApp. Então, aqui tem alguns itens que achei por bem trazer para vocês. Mas se quiserem aprofundar melhor, então eu deixo como dica complementar consultar essa página. Especificamente em relação ao Facebook, existe uma página dentro, né, uma parte, na verdade, dentro do próprio Facebook, que é Facebook para empresas, ou Facebook Business. O próprio Facebook te ensina passo a passo como abrir uma página para o seu negócio, mesmo que você não tenha CNPJ, tá bom? Não precisa já ser um negócio formalizado, com alvará, com licença. Você pode começar informalmente aqui mesmo pelo Facebook. E o Facebook mesmo, ele vai te explicando os passos e você não precisa criar uma nova página, um novo perfil, digamos assim. Você pode, a partir da sua própria conta no Facebook, ter uma conta auxiliar. Então, você vai ter a sua página particular e a sua página comercial. Então, você vai, através do próprio Facebook, criar esse perfil e ele, inclusive, vai te ajudar, porque ele te faz perguntas, digamos assim, sobre o tipo de cliente que tu quer atrair. Faixa etária, localização, renda, enfim. Então, vale a pena se dedicar um pouquinho para construir essa página de uma maneira mais profissional. Bom, mas criei a minha página no Facebook, no Instagram, seja lá onde for. Postei ali na minha página, né? Compartilhei algum conteúdo na minha página com os meus amigos. Isso é o bastante? Claro que não. Porque vamos pensar assim, quantos amigos você tem na sua página? 200, 500, 1.000, 1.500 amigos, que sejam. Avalia só, quantos dessas pessoas que estão ali, que são teus amigos, que te seguem, que te curtiram, eles de fato são teus clientes? Quantas dessas pessoas de fato consomem o teu produto turístico e te geram renda? Outra pergunta importante para você refletir. Se eu nunca ouvi falar da tua propriedade, do teu produto, do teu serviço. E eu moro, enfim, tu mora em São Paulo, fez uma postagem. Eu moro lá no Acre. Como que eu sei que você existe? Eu não tenho como saber. Simplesmente você postar apenas para essas 200, 500, 1.500 pessoas não vai fazer com que automaticamente tome ciência da sua existência. Você não pode ficar contando que outras pessoas vão espontaneamente compartilhar infinitamente seu conteúdo, né? Isso às vezes acontece, mas isso é exceção, não é regra. Então é muito importante que você reposte o seu conteúdo em páginas afins. Então você que trabalha com turismo rural, poste o seu conteúdo em páginas de turismo rural, em páginas de guias de turismo, agências, operadoras, profissionais do turismo em geral e de turistas. Tem várias páginas no Facebook, por exemplo, que são de tipos de turistas, mulheres viajantes, famílias, casais, enfim. Então, pegue o seu conteúdo e compartilhe nesses grupos, nessas outras páginas. Se você vai fazer uma postagem no Instagram, marque outras pessoas, porque isso gera engajamento, né? Isso aumenta o seu número de visualização. Então, respondendo à pergunta, não. Não é o bastante você apenas postar na sua própria página, se você não vai fazer nada mais para impulsionar a sua publicação. Muito bem, depois que você já reformatou seu produto turístico, é importante que você faça um piloto, ou seja, um teste com um grupo muito pequeno para fazer essa visitação nesse novo formato. No final, todos precisam avaliar tudo que foi ofertado durante esse teste.
tanto a equipe de trabalho como os turistas. Você não precisa até convidar turistas de verdade, digamos assim. O ideal é que você primeiro teste somente entre a sua equipe de trabalho e que depois você chame algum vizinho, um amigo, um conhecido ou até mesmo um pequeno grupo da gestão municipal e os convide para fazer o consumo da sua nova forma de ofertar esse produto turístico. Então, vocês precisam fazer essa avaliação, né? Tanto do ponto de vista de quem presta o serviço, como do ponto de vista de quem consome o serviço. Depois disso, realize as adequações necessárias em face dessa avaliação. Em todas as visitas, peça uma avaliação dos clientes, de preferência por escrito. Se possível, faça o registro dessas visitas. A Emater disponibilizou para o Rio Grande do Sul um formulário online gratuito. Ele é feito por cada visita que você promove na sua propriedade. Você pode acessar essa carta, que contém o link de acesso ao formulário, no Drive, cujo endereço está aqui na descrição desse vídeo também. Pois bem, você então agora vai para a parte da operação. O que é importante nessa reformulação do seu produto turístico para que você opere? Você precisa reduzir o tempo de permanência dos visitantes. Se possível, desenvolva atividades que possam ser autoguiadas, ou seja, sem a sua presença ou da sua equipe. Se há um roteiro que seja reduzido o número de pontos visitados, por favor, implemente esse roteiro. Lembrando, quanto menos deslocamento das pessoas, melhor. Além de registrar o atendimento, então, depois, observe a saúde dos envolvidos, tanto trabalhadores como turistas. Depois que o turista fizer o consumo do seu serviço, do seu produto, mande uma mensagem, faça uma ligação, estabeleça esse pós-serviço, como nós chamamos, para saber como essas pessoas estão e monitore constantemente a saúde da sua equipe de trabalho. Nessa imagem na tela, então, a gente tem um passo a passo de como acessar esse material que eu falei anteriormente, que serve para fazer o registro dessa operação, né, dessas visitas turísticas. E por fim, a gente volta, na verdade, para a abertura do primeiro vídeo dessa série de três vídeos. Se você não lembra, volta lá no primeiro vídeo. Você vai ver que a gente vai terminar mais ou menos como começou. Eu comecei dizendo que é muito importante que todos nós tomemos ciência das publicações oficiais para tomar qualquer decisão, seja ela qual for, e não só em relação ao turismo rural, né? Por que que isso é importante? Porque são essas publicações legais que vão ser a base das nossas decisões, daquilo que nós somos permitidos ou não de fazer. E aqui, nesse terceiro vídeo, eu termino dizendo a mesma coisa. Você precisa tomar ciência daquilo que é legal, que envolve o seu trabalho, né, do ponto de vista da legislação, das normas, da regulamentação do seu trabalho, da formalização do seu trabalho. Você, prestando atendimento presencial ou não, é importante que você saiba que tanto turistas como trabalhadores do turismo, também do meio rural, estão sujeitos ao Código de Defesa do Consumidor, estabelecido em 1990. E você nunca pode dizer que você não sabia tanto disso como das demais publicações legais, né? Porque, inclusive, existe uma lei que diz exatamente isso. O cidadão não pode alegar desconhecimento da lei no seu território, seja ele nacional, regional, estadual, municipal ou local, né? Então, como isso está previsto em lei, a gente nunca pode alegar como defesa que não sabia. Na verdade, é falha nossa, porque nós não nos informamos, certo? Então, termino aqui com a mesma mensagem inicial. Por favor, antes de tudo, de qualquer decisão de trabalho, busque informação constante, de maneira qualificada e, se precisar, peça ajuda. Muito bem, nós encerramos aqui a série de três vídeos que procuraram passar algumas orientações sobre planejamento de turismo rural em face do cenário de crise 2020. Lembrando, foram apenas orientações. A decisão final
de retomar ou não as visitas presenciais, os atendimentos aos turistas e visitantes, sempre é da equipe de trabalho. E no turismo rural, a gente sabe que ela é predominantemente formada por famílias. Então, é importante que depois de assistir essa série de vídeos, vocês conversem entre vocês e tomem uma decisão de comum acordo, que seja boa para todo mundo que está envolvido na atividade de turismo rural. Se ficou faltando alguma informação, algo não foi entendido, por favor, façam contato conosco. Nós estamos disponíveis no Instagram, no YouTube e no Facebook. Espero que todos fiquem bem e ratifico aqui a minha disponibilidade para seguir trabalhando com vocês. Muito obrigada e até mais.